Aqui em Vilhena, muitos pais têm tido dificuldade para matricular os seus filhos e a Marcilene arrumou um jeito de colocar a filha dela para estudar em casa, porque ela não tem conseguido vaga. Marcilene, eu queria que você explicasse para a gente por que, que você está adotando esse método aqui. Ah, para ela não ficar muito, para ela não Tipo, não ficar adiantado dos meninos da escola, né? Porque eu até acredito que a primeira série nem estuda isso que eu estou ensinando para ela, que eu já ensinei a tabuada, continha, mas para ela não ficar perdida, né? A gente já fez de tudo para poder conseguir vaga, não consegue. O pessoal está brincando com é a cara da gente, a gente vai lá. Eles falam que não tem o que fazer, que eu tenho que levar minha filha para uma escola lá no Cristo Rei. Olha a distância que é, a gente não consegue levar. Eu não tenho coragem de soltar uma criança de seis anos para ir num ponto de ônibus que é longe da minha casa, umas três quadras, se eu não tenho coragem de deixar ele no mercadinho comprar nada sozinha. Eu não deixo meus filhos para fora. Eu... Pelo mundo que a gente está vendo hoje, você deixar uma criança num ponto de ônibus esperando o um ônibus, eu não deixo. Não eu não deixo. Quem quiser ser contra eu vai ser, mas eu não vou. Enquanto não uma vaga que eu possa levar ela para a escola, ela não vai. Não tem o que fazer. Quando você procura ser médio, o que eles dizem para você? Que não tem o que fazer. Hoje mesmo eu fui lá até discutir com a mulher lá. Eu falei que tá uma bagunça, ela falou que não tá. Tem 160 crianças fora da escola e ela falou que não tá bagunçado. Daí disse que não tem o que fazer. Hoje a gente aceita onde eles quer que é lá no Cristo Rei, no caso, né? Só que não tem como eu levar ela pro ponto de ônibus. E sozinha ela não vai. Aqui da sua casa até lá seria mais ou menos quantos quilômetros? Não sei te dizer certinho, mas é daqui no Vilma Vieira vai dar umas 12 quadras, mais ou menos. E na Santa André, mais ou menos, quase a mesma distância. Não tem condição de eu levar. Um bebê pequeno, como que eu vou levar? Qual o recado que você gostaria de deixar à nossa administração pública, principalmente a SEMED? Que eles colocam uma pessoa organizada e que dá conta de fazer as coisas, porque quem está lá não está dando conta. É simplesmente uma desorganização, porque se você sabe que tem 300, vamos supor, 300 crianças na, no em 3, ela vai passar para a primeira série. Então eu tenho que ter 300 vagas para a primeira série daquela escola que vai sair. Como que eles fizeram? Eles não, simplesmente abandonaram as crianças, tem um monte de crianças fora da escola. Isso é um descaso. Eu acho um descaso. Eu sou vilhenês, nasci aqui e estou. Não, sério mesmo, eu não estou nem um pouco feliz com essa situação. Os pais também reclamam para você? Você tem também conhecimento dos seus pais? Sim, e hoje eu fui lá e fiquei sabendo dessas 160 crianças que estão tá fora da escola, de lá. Que a mulher me falou: 160 crianças fora da escola. E você vê, já começou as aulas, já tem mais de mês. E eles não fazem nada para colocar as crianças na escola. Tá faltando organização aí. Então, essa é a situação de um dos pais, né, como ela acabou de relatar aqui, são cerca de 160 alunos que estão fora da escola, que poderiam estar aí sendo alfabetizados, e os pais estão buscando alternativas como essa que nós acabamos de mostrar aqui para você que está nos assistindo. A gente vai continuar acompanhando e esperando que isso se resolva o quanto antes. Com a imagem de Deon Santos, Jorge Jonas, para o jornalismo da TV Norte Vilhena.